Olá pessoal, eu sou o Jack Bezerra e esse é mais um episódio do Dados do Tabuleiro, canal para iniciantes ou não em jogos de tabuleiro. Hoje faremos um unboxing de um jogo que você deve ser um dos grandes monarcas do século XVIII. Eu estou falando de Road to Enlightenment. Vamos então para o unboxing. Bom pessoal, vamos então aqui para o unboxing do Road to Enlightenment. Esse jogo é um jogo competitivo de 2 a 7 jogadores, lançado em 2012, com um tempo de jogo de aproximadamente 150 minutos. Um jogo bastante longo aí, tá? E o autor do jogo é o americano Dirk Kennemeyer. O objetivo desse jogo é ser reconhecido como o monarca com mais prestígio ao produzir a melhor arte e cultura, liderando o continente em inovações científicas e espalhando o catolicismo como religião predominante ou resistindo ao seu crescimento. E cada jogador vai ser um país e ter ou o catolicismo como religião ou o protestantismo. Então você tem que tentar espalhar a sua religião para poder dominar, ter um maior prestígio. Vamos então abrir a caixa aqui. Ele vem com um manual de instruções, que é esse daqui. Ele vem com 7 cartas de ajuda aos jogadores, cada um dos países e com o monarca do país. Aqui, por exemplo, é o cartão de ajuda do Felipe da Espanha. Esse daqui é do Luís XV da França. E assim por diante, tem o Leopoldo I aqui do Holy Roman Emperor, aqui da Polônia, Charles II da Suécia, William III da Inglaterra e Pedro o Grande da Rússia. Aqui são todos os cartões de ajuda dos jogadores das 7 nações existentes no jogo. Há também no jogo 55 dobrões, que são as moedas, mais alguns tokens aqui de censo, turno final, e tem aqui o tabuleiro, vou deixar para abrir por último, tem uma divisória aqui, e embaixo você tem 56 blocos de madeira das nações, tá? Cada uma das nações tem os seus blocos de madeira. Vem com 12 ziplocks aqui, 9 ziplocks, e as cartas do jogo, além de 6 dados de 6 lados, esses azuis aqui. E as cartas são ...134 cartas de expoentes, mais 21 cartas de ação. Então temos aqui cartas de expoentes, essas cartas vermelhas aqui. Aqui nós temos mais cartas de expoentes, cada um desses. No jogo nós temos que usar esses expoentes, que eram pessoas influentes na época, para tentar vencer o jogo. Aqui nós temos mais 2 pacotes de cartas. Então aqui, por exemplo, nós temos Blaise Pascal, um cientista francês da época. E ele tem aqui as características dele. E aqui tem vários expoentes da época. E aqui cartas de ação, ataque, diplomacia, reorganização,
uma série de coisas, as cartas de ajuda para ter a sequência do turno. E aqui mais um pacote de cartas com mais expoentes. Aqui, por exemplo, um espiritualista italiano, o Papa Alexandre VIII. E vários outros expoentes da época aqui. Então, essas são as cartas. Aqui nesses marcadores temos também um marcador de madeira. Aqui dentro, né, tem um marcador de madeira pela batalha do cristianismo e um marcador de madeira de primeiro jogador. E agora vamos abrir o mapa aqui, o tabuleiro, que eu sei que não é pequenino, não, dos maiores. Basicamente um mapa mundi aqui, com mapa mais da Europa, né? Não mundi, mas da Europa da época. E com uma série de cidades aqui marcadas no mapa. E aqui do lado tem alguns marcadores de daquelas cartas de expoentes, né? Então as cartas vermelhas são as cartas, vou mostrar mais próximas aqui para vocês. As cartas vermelhas vão ficar aqui, que são as cartas de expoentes militares. Aí tem expoentes.